Joga um pouquinho mais. Pode pescar, eu não quero ir pescar agora não, daqui a pouco. Daqui a pouco. Olha, vão lá, ó. Olha lá, fica. Gente, aqui dá pra ver o peixe, ó o Jiju. Aí, fica. Também pra aí, filho. O anzol é grande, filho. Fica aqui. Olha, tem um ali, ó. Fica quieto aí, filho da mãe. Aí, ó. Vende aí depois me filmar. Pegou, pegou. Rapaz. Capô? Aqui, ó. Pega aí. Tem um caminho pra aí, Chico. Só ir descendo. Eu vou plantar um anzol, gente. É aqui que eu vou pegar o carro dele todo. Com a fome do filho. Tem mais ela pra eles comer, que já comeu tudo.